Fala galera, como é que vocês estão? Aqui é o Matheus Ken trazendo pra vocês hoje mais um vídeo. E hoje estamos aqui pra continuar a nossa série de Advanced Craft, a nossa série focada em construção. E tô aqui hoje com quem? Luquizão. Ei, Luquizão, suavão. E aí, beleza? Invadi essa série aí. Invadindo aqui o quê, rapaz? Você é marca registrada. Eu tô aqui. Lá, o quê? E tô aqui hoje com o Lucas, que finalmente o Lucas tá com o microfone. E Lucas, solta a sua voz aí. Oi. Olha que vozeirão. Olha que vozeirão, que voz de macho alfa. Que voz de macho alfa. Aguenta, e hoje a gente vai continuar aqui as nossas construções. O que, que a gente vai fazer hoje, velho? A gente vai começar a passagem pro templo dos inscritos, que vai ser um negócio que eu vou fazer aqui, que eu vou explicar agora. É, todo vídeo, né, de Advanced Craft vai vir o nome de alguém pra cá e a skin dele também. A gente vai construir a skin dele e colocar uma placa com o nome dele lá no templo dos inscritos. Uma cópia aí um pouco melhorada do Jazz Ghost, né? Porque vocês estão ligados que nós copia tudo na cara dura mesmo. Nós é ladrão, nós não gosta de trabalhar, nós é ladrão. Eu sou ladrão, rapaz, não gosto de trabalhar. Não gosto de trabalhar, não sou ladrão, não tem, velho. Mas bora lá pro lugar que eu vou mostrar pra vocês como que vai ficar esta parada aí, vamos lá. E galera, não sei se vocês lembram aí da nossa passagem na montanha que a gente tinha no Aroeira. Só que aqui essa montanha ela já veio feitinha, a gente não abriu nada. Olha só que montanha perfeita pra gente fazer a passagem, velho. Já está pronta. Tá pronta, velho. Deu sorte demais dessa montanha tá aqui, meu Deus. Tem um zumbi preso aqui, ó. Tem um zumbi do nada aqui, mano. Um zumbi preso. A única coisa que a gente vai fazer aqui é trocar essas pedras aqui, ó, pro pedregulho e pro pedra lisa. A gente já vai começar a fazer isso aqui agora, ó. Vamos lá, galerinha. Mãos à obra aí, porque aqui o tempo é curto, tá ligado? Eu não tenho dinheiro pra pagar o salário de 6 a 5 mais hora extra, não. Né? Salário, lógico. Salário aqui tem que ficar na medida. E olha só como é que tá ficando. Mano, esses trabalhadores que eu contratei aqui é eficiente demais, velho. Tá valendo o salário que vocês estão recebendo, hein? Que é isso? Olha como é que já ficou, em menos de 10 minutos, como é que já ficou essa entradinha aqui. A gente vai botar aquela lava também, né? Aquela lava aqui no meio. Então deixa eu já abrir o lugar aqui. Aquela maldita lava que vocês estão ligados aí, quem assistiu a série do Aroeira. A maldita lava, velho. E galera, eu tô aqui no Nether pegando obsidian, velho. Eu reparei um negócio que com essa textura aqui, o som dos poucos zumbis parece que eles estão falando russo, escuta. Escuta só. Que zoeira, velho. É muito suado, velho. Os bichos estão falando russo. Eles devem estar tramando aqui um plano de dominação mundial, a gente tá nem sabendo, velho. Tem que ficar esperto com esses caras aí. E beleza, os trabalhadores terminaram aqui de decorar a caverna. Olha como é que ficou top, hein, velho. Ficou top. Hein, meu irmão. E tá cheio de inscrito aqui, velho. Tá cheio de inscrito aqui. Tem um chocolatezinho. Ah, tá cheio de visitantes. Tem um cifrão aqui. Tem um monte de gente que tinha aqui, que eu até esqueci o nome, que é muita gente, ó. Tem ali o Jax Gamer construindo a casa dele. Tem mais gente ali construindo do outro lado também. Então, mano, tá cheio de gente aqui no servidor. E eu vou explicar aqui pra vocês como é que vai funcionar essa parada. Essa aqui vai ser a passagem que vai levar aqui pra baixo. E aqui pra baixo, ó, vai ser o lugar onde vai ficar... Por que que tem uma cruz aqui de coisa aqui? O que tá acontecendo aqui? Tá repreendido em nome de Jesus, rapaz. Que morreu aqui, eu não vou ter que colocar isso aqui, não. E daqui pra cá vai ter um paredão com o nome dos inscritos e a estátua dos inscritos, né? Vai ficar muito bonitinho. Então, bora terminar aqui de decorar esse treco aqui, ó, essa caverna, que essa caverna tem que ficar decorada até chegar lá embaixo. Os matos tem que ficar só aqui mesmo, lá nos cantos. Acho que o mato no teto fica feio. Beleza, vamos trocando aqui, ó, por pedra lisa. Parece mais chato trocar esse negócio por pedra, velho. Não sei por que a caverna não vem só com pedra lisa logo de vez. E facilitar pra nós. O que eu achei é pedir demais, né? Porque a caverna já veio desse jeito aqui prontinha pra gente. A gente ainda quer que ela vem sem pedra. Aí já tá de zoeira, gente. Na moral, eles conseguiram fazer aí a passagem melhor que a da Aroeira, velho. Ó, meus parabéns aí a todos os envolvidos. Que eu vou abrindo o lugar aqui pra fazer o nome dos inscritos, beleza? Vai ser só uma parede, não vai ser muita coisa, não. Vai ser uma parede bem grande, com as colunas aí separando as placas. E vai ter a skin das pessoas também, viu? Não vai ter só a plaquinha com o nome, não. E quem é que vai me ajudar a abrir esse buraco aqui? Eu vou abrir isso aqui sozinho, não, rapaz. Você é que faz, eu fiz uma festa. Eu estou pagando vocês para isso. Vocês não me venham com essa. Então me dá essa picareta aí que eu faço. É verdade, o Lucas está sem picareta. Luke é pobre no Aroeira Craft, Luke é pobre que não é de você de craft, meu Deus. Eu sou pobre, mano. Será que um dia aquele meme lá, será que um dia eu vou vencer na vida? Eu tenho certeza que não. Tenho certeza que não. Na merda. Eu vou terminar de abrir esse corredor aqui. Eu não vou abrir muito grande, não, porque à medida que a gente tá colocando os nomes, eu vou aumentando ele mais. Mas por enquanto eu vou colocar ele só até
É, aqui mesmo, ó. E galera, ficou pronto aqui a passagem e o começo do lugar lá. A gente vai fazer uma mudança, não vai ter mais a skin do pessoal, porque ia ter que ficar muito alto dentro da caverna, dá muito trabalho. Então vai ser só as plaquinhas mesmo, eu tive uma ideia aí que acabou, acabou que não vai dar certo. E vamos começar aqui mostrando, ó, vamos começar aqui, ó, tá cheio de inscrito aqui, velho, tá cheio de inscrito lá dentro também. Vamos começar mostrando aqui a entrada que vocês fizeram, velho, ficou top, hein, parabéns aí a todos os envolvidos, ó. Obrigado, parabéns a eu e o Lucas. Eu ajudei também, não vem com essa não. Tá bom, bora começar aqui no F5, tá ligado? Porque no F5 aqui a gente vai com esse movimento realista, fica muito top, ó. Vamos dar uma mostrada bem louca aqui nessa caverna. Essa caverna ficou melhor que a do Aroeira, velho. Nossa, mano, na moral, ficou melhor que a da Aroeira. Gostei pra caramba aqui. Olha só como que ficou bonito. Tem os negócios aqui de luz que os caras fizeram, tem essa passagem aqui, muito bonita. E aqui a gente chega no lugar onde vai ter o nome de todo mundo. Só vai ser o nome, né, porque a skin não vai dar pra colocar, porque é muito alto, quer dizer. E vamos lá, vamos começar a colocar os nomes aqui já, né, velho, porque tem que inaugurar essa parada aqui. Vamos colocar o nome de todo mundo que tá aqui perto, ó. Beleza. Vamos lá, vou começar pelo nome de vocês dois aí, né, Luke SZ e Lucas. Vamos colocar aqui, ó. Começar lá de cima. Beleza, coloquei um dos dois aí, qual vai ser o próximo? Deixa eu ver, vai ser desse chocolatezinho aqui, ó, chocolatezinho. Quem vai ser o próximo vai ser esse Algerion, acho que é esse o nome dele, né? Vamos colocar aqui então, ó. Vou colocar o nome de todo mundo que tá aqui. Agora vai ser o... Cadê? O Jax Gamer. Jax Gamer. E todo dia que tiver uma... Todo dia que tiver aí um vídeo de Advanced Craft, eu vou colocar o nome de alguém aqui. E pra participar é só deixar um comentário aí no vídeo, beleza? Que eu vou escolher aleatório aí. Coloca o link de vocês. Coloca o comentário. Agora é o Cyfron. Agora é o Cyfron. Alguém digita o nome dele aí no chat, por favor. Olha aí, já tá enchendo de gente aqui a parede, hein, velho. Então todo dia tá ficando bonito, já tá lotado. Tá ficando top, hein? Todo dia vai ser duas pessoas aqui. Todo dia que tiver vídeo do Advanced Craft, vai ser duas pessoas que eu vou colocar o nome aqui. Vai ficar muito top, já coloquei o nome de todo mundo aqui. E galera, se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de se inscrever aí no canal e deixar o like. Pedro, servidor tá aí na descrição, bora jogar que tá muito legal jogar aqui. A nossa vila vai crescer pra caramba. As coordenadas do lugar também tá aí. Manda tchau aí, Luquezão e Lucas. E aí, favor, valeu, né? Galera. Falou, galera. E também estão aqui os inscritos. Salve aí final pro Cyfron, pro Chocolatezinho e pro Jax Gamer. Valeu a todo mundo aí. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Forte abraço. Falou. E fui.